Hi guys, once again, welcome again Oivaldo Salvador. I want to tell you this. No matter how long it will take, if you want to learn English, please start right now. Don't postpone, okay? Don't postpone. Believe in yourself. I believe you can learn English. But first of all, don't forget, please help us to reach 2,000 followers. Exactly. I want to reach 2,000 followers. And then I need your help. Please, I'm begging you. Ok. Pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez com Oivaldo Salvador. Eu acredito que você pode aprender inglês. Assim como eu aprendo inglês sozinho. E acredito que você também pode aprender. Não desacredito. Você pode aprender o inglês assim como eu faço. Mas não se esqueça de deixar um comentário. Se ainda não está inscrito no canal, hit the button and leave your comment down below. Vamos ao vídeo. Hoje vou falar de um assunto muito interessante. Eu acredito também que você já teve isso. As expectativas que nós temos com o inglês. Tanto com relação ao que nós ouvimos, não é? Afinal de contas, nós ouvimos muitas coisas na internet sobre coisas do inglês. Tempo de aprendizado. Depois você descobre que não é nada daquilo que as pessoas falavam. Então, hoje vou vos mostrar cinco pontos, expectativa que eu ouvi do inglês, que não tem nada a ver. Se você também já passou por isso, por favor, não se esqueça, faça um comentário. Então, let's dive in. Ok? Então, o primeiro ponto é impossível aprender inglês sozinho. É verdade. Eu me questionava, mas como é possível aprender inglês sozinho? Afinal de contas, nós nos acostumamos a ouvir que as pessoas aprendem inglês num curso. Então, quando você escuta pessoas falando que podes aprender inglês sozinho, olha só, poliglota, aprendi inglês sozinho. Você não acredita, por quê? Porque você acostumou a ouvir que as pessoas só aprendem inglês matriculado numa escola ou então se viajarem, né? Isso, com certeza, é algo que eu descobri e eu percebi que é verdade, você pode aprender inglês sozinho. Number two. A dica número dois é com relação à expectativa. Nós ouvimos várias dicas sobre tempo do inglês, né? Olha, você pode aprender inglês em um ano, 3, 6 meses ou até em semanas, né? Depois descobre que você não consegue aprender inglês no tempo que as pessoas falam. Como é que você vai descobrir isso? Quando você estiver na chuva, né? Quando você estiver a estudar inglês, vai perceber que não é nada disso que as pessoas falam. Então, você vai perceber que o inglês leva mesmo tempo. Não é aquela publicidade que muitos falam por aí. Dica número 3. Quando você começa a falar inglês, né, você vai falar como nativo, né? Vai, tipo Denzel Washington, né? Samuel Jackson, where are you? Você acha que vai arrebentar a boca do balão. Afinal de contas, meu irmão, você percebe que is it tough? Você percebe que era muita publicidade sobre o tempo de aprender inglês. Não rola, cara. Mesmo nos primeiros anos, você não vai falar como um nativo, porque falar como um nativo é difícil. Você vai ter sotaque, é verdade? Você pode até fazer o accent reduction para reduzir o teu sotaque. Mas falar como nativo, podes falar, mas it's gonna take too long to speak like native one. Ok, e o quarto ponto é, as pessoas acham que inglês é só você chegar, sentar com tua gramática ou teu livro em frente à internet e estudar, e ponto final. Não. Principalmente para quem estuda sozinho. Não é só apenas você pegar o telefone ou o teu computador e estudar. Envolve muita coisa. O inglês envolve disciplina, planejamento e uma boa mente, persistência, essas coisas. Então, antes mesmo de você começar a estudar inglês, você tem que ter esses elementos que eu aqui acabei de apontar. Vontade de aprender, disposição, ser resiliente, são as coisas que você tem que ter. Só que não te contam isso, entendeu? Não te contam isso. É se você só descobre mesmo com o passar do tempo, com a sua própria experiência, tá? A dica número 5. Você acha que quanto mais você estuda, mais você aprende. É o contrário. A sensação é que quanto mais você estuda, menos você aprende. Essa, pelo menos, é a minha sensação. Isso é o que eu sinto, pessoal. Quanto mais estudo, menos aprendo. Na realidade, isso é uma falsa impressão, né? De quanto mais nós estudamos, menos aprendemos.
é verdade, se calhar você já está num nível, né, que parece que você não consegue perceber que você está aprendendo. Então, essa é uma falsa sensação. Quanto mais você estuda, mais você aprende. Mas, na realidade, a gente tem o pensamento contrário. Parece que a gente nunca aprende nada. Então, pessoal, esse é o que eu tinha para trazer hoje para vocês. Espero que vocês tenham gostado e agradeceria se vocês tivessem alguma sugestão de vídeo. Please let me know in a comment. Ok, conforme eu sempre falo, never give up. Steadfast. See you next video. Thank you and God bless you.